Boa noite. 2019 foi um ano muito especial, ano de algumas conquistas. A esperança voltou no Brasil. Temos muito que agradecer, em especial a grande parte da população brasileira que me deu a missão de ser presidente dessa nação. Tenho que agradecer a Deus que me deu uma segunda vida e tive a possibilidade ímpar de escolher 22 ministros pelo critério técnico e compromissados com o futuro do brasil sabia que não seria fácil assumir o brasil com uma profunda crise ética moral e econômica agradeço aos meus ministros servidores e empresários pela confiança no crescimento do país e ao povo brasileiro pela compreensão e orações que nos levaram a várias realizações o governo mudou. Hoje temos um presidente que valoriza a família, respeita a vontade do seu povo, honra seus militares e acredita em Deus. Os números positivos da economia. A queda dos índices de criminalidade. O aumento significativo no número de turistas. O 13º salário do Bolsa Família. O sucesso do Enem e do nosso agronegócio, a lei da liberdade econômica e as obras feitas pelos batalhões de engenharia do Exército bem demonstram os novos rumos do Brasil. Estamos terminando 2019. Sem qualquer denúncia de corrupção, o mundo voltou a confiar no Brasil. O viés ideológico deixou de existir em nossas relações comerciais. Em nome da nossa família, desejamos um Natal abençoado e um feliz 2020 a todos os brasileiros. Que possamos juntos, com muito amor e dedicação, construir um Brasil mais justo, mais inclusivo e mais solidário para todos. Feliz Natal!